Cadê, ó? Pega, pega, Léo. Tira daí, tira. Aí, moleque, chamou. Olha a marcação!
Vai, vai um lá, vai um! Volta! Vai com dois, vai! Vai, vai! Marca! Marca! Calma aí, com dois! Vou pegar, vou pegar! Vai! Ah, cara! Olha a saída da bola! Alguém, volta!
Tira, tira! Abra, carrinho! Aperta aí! Aperta! Eu! Não deixa não, Galo! Não deixa não, Galo! Aqui! Não! Não! Tá frio! Tá frio! Tô, Beto! Tô! Ih, caralho! Vai! Oh. Tá fora que a gente acertando, cara! Entra! Entra pro gol! Entra pro gol! Entra pro gol! Rápido! Tá facinho, velho! Tá difícil! Vai pro gol! Vai embora! Tá errado ali, ó! Tá errado! Direto, hein? Aqui, ó! Direto, não! Tocou melhor a parte pra cima! Peguei, peguei! Peguei! Vai pro gol! Pega, moleque! Tira! Calma, vem! Eu tô falando de você, legal! Carlinhos,
vai. Ô, negão, tem que marcar também. Tá aí, jogada. Aí, ó. Tira, tira! Calma, calma. Calma, tá ali. Marca! Ai! Vai, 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 moleque! Aqui! Olha o galo, vai! Levanta aí, levanta aí! Daniel, ó, Daniel, como é que é, Daniel? Olha lá, lá, galo! Vai, vai, vai! Boa! Aperta! Aperta! Aperta aí, garoto! Aperta aí, garoto! Vai, vai, goleiro! Aperta aí essa aí! Vem, Daniel! Vai! Aqui! Vai, vai, vai! Tira, negão! Tira! Vai, vai! Vai! Acompanha ele, garoto! Acompanha! Tem acréscimo não, Cleiton!